E antes das dicas de hoje, se inscreva em nosso canal, dê o seu like no vídeo e ative o sininho para receber notificações de novas dicas. Os 10 benefícios do suco da mangaba para a saúde. A mangaba não é encontrada facilmente em todo o território brasileiro. A sua presença é mais comum nas regiões Nordeste e Centro-Oeste, no norte de Minas Gerais e nos arredores da Floresta Amazônica. O sabor doce característico do fruto da mangabeira é acompanhado de um aroma delicioso. O suco de mangaba é uma excelente fonte de ferro, cálcio, fósforo, fibras, além das vitaminas A, vitamina B1, vitamina B2 e vitamina C. Então, veja agora os 10 benefícios do suco da mangaba para a saúde. Combate dores e infecções. O suco de mangaba tem propriedades adstringentes. O látex é utilizado para contusões, inflamações, diarreia, tuberculose, úlceras e herpes. Uma infusão das folhas de mangaba diminui a dor menstrual. Regula a pressão arterial. O suco de mangaba pode ser usado no tratamento de pacientes hipertensos devido à ação que regula e mantém a pressão arterial em bons níveis. Combate resfriados. O suco de mangaba é rico em vitamina C. A mangaba pode ser utilizada para alívio dos sintomas de gripe e resfriado, além de auxiliar no aumento da imunidade. Protege o coração. O suco de mangaba é rico em nutrientes. A mangaba é ótima para manter nosso sistema cardiovascular funcionando corretamente, sendo assim um excelente protetor para o coração. Melhora a visão. O suco de mangaba é rico em vitamina A. A vitamina A se relaciona amplamente à boa visão, sendo necessária aos olhos para reconhecer pequenas quantidades de luz. Além disso, a vitamina A protege os olhos dos constantes ataques dos radicais livres, de modo que a degeneração dos olhos ao longo do envelhecimento se dá de modo mais lento. Controla o colesterol. O suco de mangaba é capaz de regular o colesterol e ajudar aos diabéticos a manter seus níveis de glicose no sangue dentro do normal. Auxilia na perda de peso. O suco de mangaba é rico em vitaminas do complexo B. As vitaminas do complexo B auxiliam no emagrecimento, por melhorar o organismo e, consequentemente, o metabolismo dos alimentos, fazendo com que o corpo gaste melhor os nutrientes e as possíveis reservas corporais. Combate a anemia. O ferro é um dos principais componentes da hemoglobina e ele é encontrado em grande escala na mangaba. A falta do mineral faz com que o organismo produza menos células vermelhas, o que irá caracterizar o quadro da anemia. Regula o intestino. A mangaba é um excelente remédio para o intestino preso, atuando como laxante. Combate úlceras. As fibras encontradas na mangaba ajudam a combater úlceras, que são lesões na mucosa, que podem acometer todo o trato gastrointestinal. Se você gostou do vídeo, temos muito mais. Por isso, clique neste vídeo ou neste outro para ver novas dicas. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal clicando aqui. Até as próximas dicas!